In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros irmãos e irmãs, sede bem-vindos à recitação do Rosário. Estamos aqui presentes vários grupos de peregrinos, sendo um da Coreia do Sul, outro um grupo da Costa Rica, um grupo de Espanha, um grupo dos Estados Unidos, um grupo do Iraque, dois grupos da Irlanda, um grupo de Itália, e 8 grupos da Polónia. Caros peregrinos de língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar de luz onde a Rainha da Paz nos convida a seguir Cristo, luz do mundo. Com Maria, meditemos os mistérios luminosos da vida do Senhor e aprendamos a crescer na fé do nosso batismo. Hoje, depois do Rosário, sob o olhar de Maria, a Mulher Eucarística, faremos a procissão do Santíssimo Sacramento. O Senhor esteja convosco. Cari pellegrini di lingua italiana, siete i benvenuti a questo luogo di luce, dove la Regina della Pace ci invita a seguire Cristo, luce del mondo. Com Maria, meditiamo i misteri luminosi della vita del Signore. Impariamo a crescere nella fede del nostro battesimo. Oggi, dopo il Rosario, sotto lo sguardo di Maria, Donna Eucarisca, svolgiamo insieme la processione con il Santissimo Sacramento. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de lengua española, sede bem-vindos a este lugar de luz, onde a Reina da Paz nos invita a seguir Cristo, luz del mundo. Com Maria, meditemos os mistérios luminosos da vida do Senhor e aprendemos a crescer em la fé de nosso bautismo. Hoje, depois do Rosário, bajo a mirada de Maria, a Mulher Eucarística, haremos a procissão com o Santíssimo Sacramento. O Senhor esteja com vosotros. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place of light. There the Queen of Peace invites us to follow Christ, light of the world. We marry and meditate the luminous mysteries of the life of the Lord and learn to grow in the faith of your baptism. Today, after the Rosary, under the gaze of Mary, the Eucharistic woman, we will do the precious with most holy sacrament. The Lord be with you. Caros irmãos, ao acendermos as nossas velas,
Guardemos a distância de segurança e, sobretudo, aprendamos com Cristo, luz do mundo, a ser luz que ilumina a terra inteira. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor a terra inteira, cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia. Foi o Senhor quem fez os céus, diante dele a honra e a majestade. No seu templo, o poder e o esplendor. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia. Senhor, que sois o Criador da luz e em Cristo Jesus nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos a abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que é, que era e que vai, pelos séculos dos séculos. Caros irmãos e irmãs, nesta noite meditamos os mistérios da luz do Santo Rosário, os mistérios que nos indicam a vida pública de Jesus. Também nós, nesta noite, somos convidados a meditar no interior da nossa vida e a mudar tudo aquilo que é trevas em luz admirável com o Senhor Jesus. Nesta oração confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. In questa preghiera affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono invitate a questo santuario. En esta oración confiamos a Nuestra Señora de modo especial las intenciones que son enviadas a este santuario. In this prayer, we trust to Our Lady in a special way all the intentions sent to this Shrine of Fátima. No primeiro mistério, meditamos o batismo de Jesus no Rio Jordão, the baptism of Jesus in the Jordan,
il battesimo di Gesù al fiume Giordano, il battesimo di Gesù nel Giordano, le baptême du Christ dans le Jourdain. Então, vem Jesus da Galileia ao Jordão ter com João para ser batizado por ele. João opunha-se dizendo: Eu é que tenho necessidade de ser batizado por ti, e tu vens a mim? Jesus, porém, respondeu-lhe: Deixa por agora. Convém que cumpramos assim toda a justiça. João então concordou. Uma vez batizado, Jesus saiu da água e eis que se rasgaram os céus e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele. E uma voz vinda do céu dizia: Este é o meu filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória, Patri et Filio,
et Spirito Santo. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Mostrai que sois a Mãe de Jesus Cristo, o nosso Redentor a quem seguimos. Mostrai-nos que sem Ele nos perdemos, ó Mãe do amor perfeito e da esperança. Todos tu. No segundo mistério, meditamos na revelação de Jesus nas bodas de Caná, do Ending Feast of Cana. La revelazione di Gesù alle nozze di Cana. La revelazione di Gesù en las bodas de Caná. Les noces de Cana. A los tres días había una boda en Caná de Galilea y la madre de Jesús estaba allí. Jesús y sus discípulos estaban también invitados a la boda. Faltó el vino y la madre de Jesús le dice, «No tienen vino». Jesús le dice, «Mujer, ¿qué tengo yo que ver contigo? Todavía no ha llegado mi hora». Su madre dice a los sirvientes, «Haced lo que él os diga». Este fue el primero de los signos que Jesús realizó en Caná de Galilea. Así manifestó su gloria e seus discípulos creyeron en él. Este mistério vai ser rezado com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Que venga a nosotros, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mostrai que sois a Mãe da Santa Igreja, guiai em cada dia os seus pastores, Igreja missionária que anuncia o tempo novo e a terra prometida. Todos, todos, Maria, todos, todos. No terceiro mistério, meditamos no anúncio do Reino de Deus. The proclamation of the Kingdom of God. L'annunzio del Regno di Dio. El anuncio del Reino de Dios. L'annuncio del Royaume de Dio. Este mistério vai ser rezado em língua italiana. Dopo che Giovanni fu arrestato, Gesù andò nella Galilea proclamando il Vangelo di Dio e diceva: il tempo è compiuto, il regno di Dio è vicino, convertitevi e credete nel Vangelo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Thank you.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mostrai que sois a mãe da humanidade, por Cristo resgatada no seu sangue. Salvai-a de tragédias e infortúnios, ao encontro da paz encaminhai-a. Todos, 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 Maria, Mater Christi, Mater Ecclesiae, Todos, Todos, Maria. Fourth luminous mystery. Quarto mistério. Meditamos a transfiguração de Jesus. The Transfiguration of Jesus. La Transfigurazione di Gesù. La Transfigurazione di Gesù. La Transfigurazione di Gesù. After 6 days, Jesus took Peter, James, and John, his brother, and led them up a high mountain by themselves. And he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as light. And behold, Moses and Elijah appeared to them, conversing with him. Then Peter said to Jesus in reply, Lord, it is good that we are here. If you wish, I will make 3 tents here, one for you, one for Moses, and one for Elijah. While he was still speaking, behold, a bright cloud cast a shadow over them. Then from the cloud came a voice that said, This is my beloved son, with whom I am well pleased. Listen to him. Este mistério rezaremos com os nossos irmãos de língua inglesa e armena. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Oh.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Shalom alach Maryam, mlitha na'ma, maran ammach, burakhtab insha, burkhayle peret kasach isha. سلام الله مريم مليثة نعمة مارن أمخ برخت بإنشة برخيل بيرد كازخ إيشع سلام الله مريم مليثة نعمة مارن أمخ برخت بإنشة برخيل بيرد كازخ إيشع سلام الله مريم مليثة نعمة مارا نمخ برخت بإنشة برخيل بيرد كاسخ إيشع سلام الله مريم مليثة نعمة مارا نمخ برخت بإنشة برخيل بيرد كاسخ إيشع Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Conosco caminhai, Mãe da Esperança, em busca da justiça e da verdade. Jesus ressuscitado é o caminho, vós sois a Mãe da nova humanidade. Todos tu. Todos Maria, Mater Christi, Mater Ecclesiae, todos tuos Maria. No quinto mistério, meditamos a instituição da Eucaristia. The institution of the Eucharist. La istituzione dell'Eucaristia. La istituzione dell'Eucaristia. La istituzione dell'Eucaristia. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom mówiąc: Bierzcie i jedzcie. To jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im mówiąc:
pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Neste mistério rezaremos com os nossos irmãos de língua polaca e coreana. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Ońcungi 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 글로리아 파트리 엣 필리오 엣 스피리투이 산토. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Vós sois a mãe de todos os que sofrem, vós sois a mãe dos pobres e oprimidos. Mãe de Cristo na cruz sacrificado, mas que ressuscitou vencendo a morte. Todos dois, Maria, todos dois, Maria, Mater Christi, Mater Ecclesiae, todos dois. Caros peregrinos, nesta noite em que sempre recordamos o dom da instituição da Santíssima Eucaristia, naquela última ceia celebrada com o Senhor e os seus discípulos na sala de cima, durante a qual o Senhor Jesus pegou no pão, deu graças, partiu, tomou o cálice, abençoou-o e distribuiu aos seus, lembrando que era o seu corpo e o seu sangue entregue e derramado por nós, e mandando que o fizessem em sua memória, ficando para sempre conosco neste sacramento santíssimo, onde ele se torna presente, se torna nosso alimento de vida. Nesta noite, depois de termos meditado os mistérios luminosos do Rosário, adoramos o Senhor, presente e vivo no Santíssimo Sacramento, que está diante de nós neste altar. Demos graças pelo dom da Eucaristia. Confiemos-lhe todas as nossas vidas, as intenções que trazemos no coração. Confiemos-lhe a vida da Igreja que somos e do mundo em que vivemos. Entreguemos-lhe tudo o que somos, confiemos-lhe os nossos pastores, aqueles que conduzem a Igreja em nome e na pessoa de Cristo, mas peçamos-lhe também que não falte à sua Igreja com as vocações necessárias para o serviço do anúncio do Evangelho e da Eucaristia. Louvemos o Senhor aqui presente, adoremo-lo. Os que puderem, em atitude de adoração, ponham-se de joelhos. Adoremos o Senhor presente neste Santíssimo Sacramento da Eucaristia e cantemos a primeira oração que o anjo aqui ensinou aos pastorinhos. Juntos, rezemos a segunda oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue,
alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do Seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Da primeira carta do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, eu recebi do Senhor o que também vos transmiti. O Senhor Jesus, na noite em que ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, partiu e disse: isto é o meu corpo entregue por vós. Fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Todas as vezes que o beberdes, fazei-o em memória de mim. Palavra do Senhor. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, kiedy został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł: to jest ciało moje, za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich mówiąc: ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pamięć być będziecie na moją pamiątkę. Oto Słowo Boże. Lectura de la primera carta del apóstol San Pablo a los Corintios. Hermanos, yo he recibido una tradición que procede del Señor y que a mi vez os he transmitido, que el Señor Jesús, en la noche en que iban a entregarlo, tomó pan y, pronunciando la acción de gracias, lo partió y dijo: esto es mi cuerpo, que se entrega por vosotros. Haced esto en memoria mía. Lo mismo hizo con el cáliz después de cenar, diciendo: este cáliz es la nueva alianza sellada con mi sangre. Haced esto cada vez que lo bebáis en memoria mía. Palabra de Dios. Della prima lettera di San Paolo Apostolo ai Corinzi. Fratelli, io ho ricevuto dal Signore quello che a mia volta vi ho trasmesso. Il Signore Gesù, nella notte in cui veniva tradito, prese del pane e, dopo aver reso grazie, lo spezzò e disse: questo è il mio corpo che è per voi. Fate questo in memoria di me. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese anche il calice, dicendo: questo calice è la nuova alleanza nel mio sangue. Fate questo ogni volta che ne bevete, in memoria di me. Parola di Dio. In silenzio. Demos graças ao Senhor pelo dom da Eucaristia. In silenzio. Ringraziamo il Signore per il dono dell'Eucaristia. In silence, let us give thanks to the Lord for the gift of the Eucharist. In silencio, demos gracias al Señor por el don dell'Eucaristia. En silence, rendons grâce au Seigneur pour le don de l'Eucharistie.
Cantemos a Jesus sacramentado, cantemos ao Senhor. Deus está aqui, dos anjos adorado, adoremos a Cristo Redentor. Vamos dar início à nossa procissão eucarística. Convido todos os peregrinos a disporem-se em duas filas atrás da cruz luminosa que já se encontra à frente, a conduzir-nos e a associar-nos todos a esta procissão, que é verdadeiramente sinal de fé e da nossa adoração comum. Ela simboliza a nossa própria vida, chamada a ser caminho com Jesus, um seguimento fiel do nosso Mestre e Senhor. Ao participarmos nesta noite, nesta procissão, levamos connosco toda a nossa vida, as nossas fadigas e canseiras, preocupações e dificuldades, os nossos sonhos e esperanças, mas também a vida da Igreja que somos e que caminha na história. O Senhor Jesus Cristo, vivo e ressuscitado, presente na Eucaristia, caminha connosco e dá-nos forças para continuar. Ele é o nosso guia, o nosso caminho, o nosso alimento e a nossa força. Caminhemos em paz e cantemos, aclamando o Senhor com alegria e confiança. Cantarei ao Senhor um cântico novo, cantarei ao Senhor um cântico novo. Cantarei ao Senhor um cântico novo, cantarei ao Senhor um cântico novo. Bendito seja o Senhor, meu refúgio, que adestra as minhas mãos para a luta e os meus dedos para o combate. Cantarei ao Senhor um cântico novo, cantarei ao Senhor um cântico novo. Ele é meu amparo e minha cidadela, meu baluarte e meu libertador. Cantarei ao Senhor um cântico novo, cantarei ao Senhor um cântico novo.
Ele é meu escudo e meu abrigo. Submeto os povos ao meu poder. Cantarei ao Senhor um cântico novo. Cantarei ao Senhor um cântico novo. Que é o homem, Senhor, para que dele cuidais? O filho do homem para pensardes nele? Cantarei ao Senhor um cântico novo. Cantarei ao Senhor um cântico novo. Homem é semelhante ao sopro da brisa, os seus dias como sombra que passa. Cantarei ao Senhor um cântico novo. Cantarei ao Senhor um cântico novo. Vou cantar-vos, meu Deus, um cântico novo. Vou celebrar-vos ao som da harpa. Cantarei ao Senhor um cântico novo. Cantarei ao Senhor um cântico novo. Repitamos todos, nós te adoramos, nós te adoramos. Pão vivo descido do céu, Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Diciamo insieme, noi te adoriamo, noi te adoriamo. Gesù, amore nascosto, noi te adoriamo. Gesù, fonte della misericordia, noi te adoriamo. Gesù, bontà infinita, noi te adoriamo. Eucaristia, convida-nos ao serviço aos irmãos e à partilha. Receber o pão do céu que é Cristo, reconhecer a sua presença e adorá-lo, implica sair do nosso egoísmo. Por isso, a Eucaristia é o grande sacramento da caridade, o sacramento do amor concreto, o sacramento do amor de Cristo para conosco. Ele dá a vida por nós, oferece a cada um de nós para que tenhamos vida e vida em abundância. Mas também sacramento da caridade, porque comer este pão e deixar-se transformar por ele significa fazer da nossa vida entrega, doação, como Cristo. Significa fazer como Ele fez, fazer da nossa vida serviço aos outros. Neste lugar, os Santos Francisco e Jacinta Marto ensinam-nos que isso é possível. Na resposta ao convite da Mãe do Céu, também eles se meteram neste movimento eucarístico, ofereceram-se a Deus. Ao caminharmos com Jesus nesta noite, digamos-lhe que com Ele nos queremos oferecer ao Pai e estar disponíveis para o serviço dos irmãos. Cantemos e louvemos o Senhor. Thank you.
Ai, o Senhor do alto dos céus, louvai-o nas alturas. Lauda, Jerusalém, Domino, lauda, Deutum Sion, Hosanna, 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 Filio David. Louvai-o todos os seus anjos, louvai-o todos os seus exércitos. Lauda, Jerusalém, Domino, lauda, Deum tuum Sion, Hosanna, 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 Filio David. Louvai-o, sol e lua, louvai-o, todos os astros luminosos. Lauda, Jerusalém, Domino, lauda, Deum tuum Sion, Hosanna, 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 Filio David. Digamos juntos: Tu és o caminho que conduz ao Pai. Tu és o caminho que conduz ao Pai. Tu és a verdade que ilumina os povos. Tu és a verdade que ilumina os povos. Tu és a vida que renova o mundo. Tu és a vida que renova o mundo. Repitamos juntos: Senhor, creemos em Ti. Senhor, creemos em Ti. Jesus Cristo, creemos que eres o Salvador da humanidade. Jesus Cristo, creemos que eres o Salvador da humanidade. Senhor, te damos graças. Senhor, te damos graças. Ao caminharmos com Jesus nesta noite presente no Santíssimo Sacramento, fitemos o nosso olhar nele e deixemo-nos surpreender por Deus. Ele nunca se cansa de escancarar a porta do seu coração para repetir que nos ama e deseja partilhar connosco a sua vida. A Igreja sente fortemente a urgência de anunciar esta certeza do amor de Deus tornado misericórdia. A sua vida é autêntica e credível quando faz do amor concreto, da misericórdia, o seu convicto anúncio. Sabe que a sua missão primeira, sobretudo numa época como a nossa, cheia de grandes esperanças e fortes contradições, é de introduzir a todos no grande mistério do amor de Deus, do amor misericordioso, contemplando o rosto de Cristo. Louvemos o Senhor Jesus realmente presente no Santíssimo Sacramento e comprometamo-nos em manifestar na nossa vida o seu amor concreto para com todos. Thank you.
Digamos todos, tende piedade de nós. Jesus, sustento dos fracos, tende piedade de nós. Jesus, paz dos atribulados. Jesus, misericórdia dos pecadores. Jesus, nossa paz e concórdia. Ao aparecer neste lugar, Nossa Senhora ofereceu aos pastorinhos e por eles a todos nós, a missão de levar Deus ao coração da humanidade ferida. Ao caminharmos com Jesus nesta noite, acolhamos também nós esta missão que Maria hoje nos convida e nos confia, como então confiou a eles. E anunciemos a todos o que o Senhor fez por nós. Louvemo-lo e digamos a todos que Ele é o nosso Salvador. Cantemos. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Deus se compadeça de nós e nos dê a sua bênção. Resplandeça sobre nós a luz do seu rosto. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Na terra se conhecerão os vossos caminhos e entre os povos a vossa salvação. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Os povos vos louvem, ó Deus, todos os povos vos louvem. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Deus nos dê a sua bênção.
chega o seu temor aos confins da terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Irmãos e irmãs, oremos a Cristo Senhor, pão vivo descido do céu, e cantemos, iluminados pela fé. Kyrie eleison, Kyrie eleison, transfigura a vida da Igreja. Kyrie eleison, santifica os ministros do altar e desperta na Igreja muitas e santas vocações de consagração. Kyrie eleison. Guia as decisões dos governantes nos caminhos da justiça e da paz. Kyrie eleison. Dá a paz ao mundo. Kyrie eleison. Enche de misericórdia e de caridade o coração dos crentes. Kyrie eleison. Levanta-nos e anima-nos na missão. Kyrie eleison. Reanima o coração dos desesperados e levanta os fracos. Kyrie eleison. Cura todos os doentes e leva auxílio aos que deles cuidam. Kyrie eleison. Enche dos teus dons e das tuas graças os peregrinos deste santuário. Kyrie eleison. Conduz com a tua sabedoria e santidade os nossos seminários. Kyrie eleison. Acolhe na tua misericórdia os irmãos que morreram. Kyrie eleison. Preparemo-nos agora para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Quem puder, ajoelhe-se. Quem não puder, incline-se profundamente. Tantum ergo sacramento, veneremus eruini, et anticum documentum novo scedat rituini, prestet fides supplementum sensum te genitori, genitorque, laus et jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio, procedenti ab utroque, comparsit laudas. Amém. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Aclamemos a uma só voz: bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue, bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito o Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima, bendita a sua Santa Imaculada Conceição, bendita a sua gloriosa Assunção, bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe, bendito São José, seu castíssimo esposo, bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Laudate omnes gentes, laudate Domino, laudate omnes gentes, laudate Domino, laudate omnes gentes, laudate Domino, laudate. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Faisons silence en ce lieu de prière. Bonne nuit à tous. Bénissons le Seigneur. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamos silenzio in este lugar de oración. Buenas noches a todos. Bendigamos al Señor. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Dobra-nos. Louvai o Senhor todas as nações. Aclamai-o todos os povos. Laudai.